Maior evento de marketing digital de Minas Gerais, o Reload do Sebrae, acontecerá em Patos de Minas no próximo dia 20 de agosto. Conta mais pra gente, Flávio Souza. E é justamente por isso que nós estamos aqui no Sebrae para conversar com a Jéssica Viana, analista da empresa, que vem falar conosco a respeito do Reload, que acontece no dia 20 de agosto. Jéssica, muito obrigado por atender a reportagem da Jovem Pan Patos. Eu começo perguntando para você, quais são os principais temas a serem discutidos neste evento que percorre todo o estado e a gente pode afirmar sem sombra de dúvidas, é um verdadeiro sucesso. Bom dia, Jovem Pan. Muito obrigada, Jovem Pan, pelo espaço. O evento se trata do maior seminário de marketing digital do Alto Paranaíba e por isso nós estamos trazendo temas como Instagram, através do Casey Juliette, com a social media que alimentou as redes sociais dela enquanto ela estava no BBB. Trataremos também sobre TikTok, metaverso, geração Z, influenciadores digitais e também como que eu posso inovar no meu negócio nesse momento que nós estamos vivendo de transformação digital. Ou seja, um evento aberto hoje, principalmente para o público jovem, mas não quer dizer que as pessoas que são aí da geração milênio, vamos dizer assim, não possam participar, né? Mas, sobretudo, desse universo digital, essa coisa do Instagram, o TikTok, que é uma rede social diferente. Já dá para a gente dizer quem são os convidados que virão participar aqui em Patos de Minas, que vão palestrar, que vão conversar com o pessoal? Sim, na verdade é um evento também para empresário, foco, né, atender os pequenos empresários, onde nós teremos a Teca Falcão, que é a social media da Juliette, que alimentou as redes sociais e responsável pelo case de 3 mil a 30 milhões de seguidores. Também a Luciana Álvares, que é analista do TikTok, funcionário do TikTok, vem ensinar sobre como usar melhor esta ferramenta. Teremos também Luiz Gustavo Pacete, que é editor de inovação e criatividade da Forbes, e também a Cris Arcangeli, também apresentadora do programa Shark Tank Brasil, empresária de sucesso. Ou seja, grandes nomes, muita novidade bacana. Jéssica, como é que a gente faz para participar? Onde se inscrever? Ainda dá tempo de adquirir os nossos ingressos? Sim, nós estamos com a inscrição aberta através do site Reload, reload.sebrae.com.br. Então você seleciona eventos, opção Patos de Minas, ou através do telefone na agência, 34-3821-4154. Jéssica, para a gente finalizar, eu gostaria que você contasse um pouco mais da história desse evento aqui no estado, né? A gente sabe que o Sebrae não é o único envolvido, há muitos parceiros, inclusive essa parceria de mão dupla com os empresários, né? Como você disse, é uma parceria também para os empresários. Mas como é que esse evento surgiu? Por que foi tão importante e necessário a gente discutir inovação tecnológica? O que a gente observa é que, em especial, ao longo da pandemia, em isolamento social, as empresas tinham apenas as redes sociais para se relacionar com os seus clientes. Então, a principal ferramenta utilizada foi o Instagram e também o WhatsApp. Por isso, ensinar esses pequenos negócios a como utilizar o canal digital para vender mais é de suma importância. Essa é a segunda edição em Patos de Minas, onde nós temos também como patrocinadores a CDL e o Sicoob Credicopa, além do apoio institucional da Prefeitura Municipal e de diversos outros parceiros, né? Eu não vou citar aqui para não esquecer de nenhum, mas as entidades de classe, elas estão mobilizadas para, de fato, viabilizar para o empreendedor da nossa cidade. Nós voltamos aos estúdios da Jovem Pan. Se você não se inscreveu ainda, corre que dá tempo de participar do Reload.